JM Design Gráfico, experiência de mais de duas décadas no mercado, criação de arte para cartaz, cartão de visitas, logotipo para empresas, vetorização de imagens, desenhos de retratos, mascotes, caricaturas e muito mais. Ligue agora mesmo e contrate os nossos serviços. WhatsApp 61 99120 7052 ou acesse o nosso site www.jm com.br Olá pessoal, tudo bem? Sou Jesus Mar Moreira e estamos de volta para mais uma videoaula para o canal JM Design Gráfico. Seja bem-vindo. Muito bem pessoal, hoje nós estaremos vetorizando um logo, um logo bem simples aqui no no, no Inkscape. Essa videoaula é voltada para o pessoal aí que não tem o CorelDRAW, tá bom? Então, nós vamos. Primeira coisa que nós temos que fazer é configurar o nosso documento para saber o tamanho de saída dele, pessoal. Então, primeiramente, se você vir aqui em arquivo, você vai vir aqui em propriedade do desenho, tá? Para criar um novo documento é aqui, ó. Ctrl N, novo, tá? Eu criei aqui um novo documento. Depois de criado esse documento, vamos configurar aquele aqui em propriedade do desenho. O atalho é Shift Ctrl D. Vem aqui, vai abrir essa janelinha onde eu vou configurar, tá? Bom, a primeira coisa que nós vamos fazer é vir aqui, ó. Tá vendo aqui? Aqui tá o tamanho da página. Aqui você vai escolher as pré-definições que tem aqui navegando aqui na setinha. Então, para não perder tempo, vamos escolher aqui o A4. Né? Já selecionei o A4. Se você quiser um tamanho pré-definido, um tamanho que não tem aqui, você basta você vir em tamanho personalizado e aqui você digita o valor na largura e o valor na altura. Lembrando que você deve escolher a unidade de medida. Clicando na setinha, você tem milímetros, né? Ou centímetros ou pixels, são as mais utilizadas. Milímetros, centímetro ou pixels. Vamos deixar no nosso caso aqui, será milímetro, né? Que é a vetorização de um logo para impressão num papel A4, tá bom? Então, é, feito isso aqui, basta agora você é, clicar aqui em OK para fechar, então, essa janelinha. Vou clicar aqui no x, fechei. Meu documento já está configurado, tá? Então, agora vamos aqui em arquivo. Vamos importar, o atalho Ctrl I, mesma coisa lá do Core, né? E nós estaremos pegando um logo. Vou pegar um logo aqui bem simples, só você acompanhar a videoaula. aula. Pegar esse logo aqui do FreePic, né? É umas imagem que eu baixei lá do Freepik. Aqui eu posso deixar ele embutido, esse será uma imagem do projeto. Eu posso deixar ele apenas como link, ele não fará parte do seu projeto, tá? Então já que é apenas para vetorizar, vou deixar como link aqui. E a resolução? Ele pergunta é, qual a resolução que eu quero: a resolução do arquivo original ou a resolução padrão para importação? Então você marca padrão para importação, que aí você não terá nenhum problema aqui, tá bom? E vamos clicar aqui em OK para ele importar a imagem. Então importou a imagem. Bom, se a sua imagem já está no tamanho correto, predefinido, que você já determinou, você não vai mexer na escala dela. Senão você pode estar aumentando a escala para um novo tamanho que você quer. No meu caso aqui, então eu posso pegar na setinha e determinar aqui, ó, um novo tamanho para a minha imagem. Vou puxar aqui. Só lembrando que se você quer um tamanho padrão para essa imagem aqui, você tem aqui a altura e você tem aqui a largura onde você pode estar é, determinando então os valores para o seu desenho, tá bom? Então vou pegar aqui, vou aumentar essa minha imagem aqui, ó, pelas alças da lateral. Você vai perceber que aumentar ela aqui a altura dela aqui está em 203,908 milímetros na né? largura, tá? E a altura 216,13 milímetros, tá bom? Ou você pode, você também pode estar digitando o valor manualmente aqui, tá? É, mas nós vamos deixar para mudar o valor do tamanho do desenho depois que nós vetorizar ele, que aí ele não vai ter esse fundo, porque aqui está o tamanho contando com esse fundo aqui, laranja, né? E nós vamos fazer depois, então a gente determina qual vai ser o tamanho dele, tá bom? Então... Feito isso, nós vamos vir aqui nesse lateral, tem duas setinhas, você vai clicar nessa setinha, você vai em preenchimento e contorno, esperar abrir aqui essa janelinha aqui ao lado, e aqui nós temos aqui, ó. Primeira opção, opacidade. Eu vou colocar aqui em 50%, que para mim está determinando aqui é o nível de opacidade que eu quero para o meu projeto. Então vou colocar aqui, ó, 50%, tá? Isso vai deixar o meu desenho um pouco transparente, que vai ficar fácil para eu enxergar a linha do meu vetor, quando eu estiver vetorizando ele, tá bom? Pronto, feito isso, eu pego agora aqui a minha caneta, vou vir aqui e eu pegar a caneta Bezier, tá? a caneta Bezier vai estar aqui ao lado, tá? Aqui em cima eu tenho preenchimento, tenho contorno e tenho aqui a cor do contorno, contorno e cor do contorno. Então, aqui nessa opção, selecionando, essa setinha eu posso estar escolhendo a cor do contorno, no caso, não tem nenhuma, e aqui eu tenho a largura do preenchimento, tá? Então, vamos lá. Vou vir aqui nessa parte aqui embaixo, onde tem as paletas de cores. Vou determinar que ele será que o meu desenho será sem preenchimento. Para isso, eu vou clicar com o botão direito nesse X que tem aqui. Eu vou aqui aplicar ao preenchimento, para ele sair sem o preenchimento. E agora eu quero um contorno preto. Tem a cor preta, eu clico sobre a cor preta com o botão direito. E vou aqui aplicar o contorno. Desta feita, eu determinei que o meu desenho será com contorno preto e sem preenchimento. Tá? Aqui eu tenho a ferramenta zoom, tá? Aqui eu pego, eu tenho os atalhos para zoom aqui, tá? Você dá uma olhadinha nos atalhos aí para você estar utilizando, mas eu vou utilizar o zoom aqui manualmente mesmo aqui, vou rasterizar em volta aqui, ó, tá? Pronto. E aqui agora para vetorizar esse desenho, nós vamos pegar a, a bezier, né? Eu, eu, eu dou um clique aqui nessa pontinha do desenho, dou outro clique aqui, dou um clique aqui, ó. Em cada pontinha dessa, ó, tá muito simples, tá vendo como é fácil? É só clicar. Cada pontinha dessa, cortando as curvas, tá? Ó. Cortou as curvas. Ó. Né? Fiz aqui. A, aqui eu vou dar um CTRL Z, porque eu esqueci. Ele não, ele não fez aqui, ó. Tá? Ele não pegou. Quando ele não pegar em um local, agora ele não quis pegar ali, você puxa um pouquinho mais para cima, mais para baixo e, e, e coloca ele. tá? Pego, aqui não quer. Aqui pegou já. Pronto. Vou colocar aqui. Ó. Aqui, ó. Não quer. Eu coloco aqui. Eu coloco aqui, ó. Pronto, agora eu clico dentro desse nozinho para fechar. Então percebe que aqui agora ele já determinou o meu contorno. aqui, Para você contornar um desenho, é bom você fazer com um contorno de espessura bem fina. Nem né? depois você é, aumenta a espessura dele, tá? Então agora aqui vamos pegar a ferramenta forma, que é o editor de nó, essa ferramentazinha. E agora basta eu puxar cada pontinha dessa aqui e estarei fazendo a curva. Olha só como é fácil vetorizar aqui. Ó. Olha só. Ó. É brincadeira, né gente? Chega... Aqui é mais fácil do que no Corel draw pessoal, vetorizar aqui. Pega aqui, ó. olha só. Não tem nenhum segredo, tá? Isso aqui é, é brincadeira de criança mesmo, ok? Puxou ali. Ó. E assim a gente vai fazendo todas as curvas do nosso desenho. Tá? Agora vamos navegar com o zoom, eu rodo a bolinha do mouse aqui para baixo pressionar a tecla, eu posso pressionar a tecla Ctrl e rodar a bolinha do mouse para aumentar o zoom. Vou clicar aqui dentro desse nó, aparecerá alça CBE e eu puxo ela, ó. Aí eu vou modelando aqui o desenho. Olha só até ficar perfeito, ó. Vendo? assim se faz com todo o seu desenho até você terminar ele, tá? Tá vendo aqui esse nó aqui? Eu posso pegar ele, puxar um pouquinho. E aqui eu ajusto aqui ó, alça bezier para fazer a curva. Eu posso selecionar esse nó aqui, vou aqui na opção suavizar nó. Ó, isso vai fazer vai, faz, vai me dar um nó suave e eu teria uma curva bem perfeita, ó. Pronto, aqui eu, eu posso puxar um pouquinho mais para fora aqui e abrir um pouquinho mais aqui, ó. veja que a curva agora ficou muito boa, né? Aqui a gente ajusta aqui embaixo, ó, ajustando aqui. Ó, né? então não tem não tem segredo né o que é, é fácil demais agora vamos pegar aqui ó esse nó vou puxar um pouquinho para cá vou suavizar ele clicando aqui opção nó suave pronto Ajusto ó pega aqui ó aqui tá um pouquinho fora ó, né aqui tá um pouquinho fora aqui ó eu pego puxo para dentro ó só arrasta, só clicar dentro do nó e arrastar tá Aqui, ó. aqui embaixo é né? clica aqui e puxa essa linha para cá ó. isso aqui está fora tá vendo eu puxo o nó para dentro e jogo para cá ó. e, e acerta só E, assim, e aí, eu vou arrumar todo o meu desenho com calma, sem pressa, né? Para ficar bem, bem feito, tá? E é isso aí. Então, terminamos o nosso vetor. E agora, para eu estar eliminando esse objeto de baixo, eu vou diminuir o zoom aqui, tá? Pego a ferramenta de seleção. Isso se é simples, arrastou, deletou, já foi embora o objeto de baixo, né? Seleciono esse objeto. Escolho uma cor para preencher, ele basta eu estar clicando sobre qualquer cor. Cliquei sobre ela automaticamente, ó. Ele será pintado com a cor que eu clicar aqui ó. Ó, tá vendo? Basta clicar em cima da cor e vai pintar com a cor que você escolher ó. Tá, eu quero vermelho aqui, ok? Bacana, então tá estava autorizado assim ah, para aumentar a espessura do contorno. Como é que você faz? Você vem aqui em contorno, vem aqui em contorno, selecionou a espessura tá aqui ó. Ó, basta clicar, está aumentando a espessura do contorno lá. Tá vendo? Na setinha para cima, e aumentando até chegar o valor que você precisa para o, o seu desenho, tá vendo? Fizemos o contorno, tá? Agora deixa eu dar um zoom aqui para você ver. Ó, quer salvar o desenho sem o contorno? Você quer só sem o contorno? Você vem aqui, ó, botão direito nesse X, sem preenchimento, não sem contorno, perdão, e aplicar, ó. Aplicar o preenchimento será sem preenchimento, aplicar o contorno será sem o contorno. Então vamos aqui sem o contorno, tá vendo? Vou botão direito, vou aplicar ao, ao preenchimento, ó, tá vendo? Sumiu o desenho, mas o desenho tá aí. Quero só o contorno vermelho. Clica com o botão direito aqui sobre a cor vermelho, vou aplicar o contorno. Vai ficar só o contorno vermelho ou qualquer uma cor que eu escolhi, estiver escolhendo aqui, ó, tá? Olha só, bacana? Então eu vou mas eu vou deixar o nosso desenho colorido, né? Agora eu posso, com o desenho aqui, pessoal. Agora eu posso determinar qual será o tamanho do meu desenho. O tamanho da saída desse desenho em milímetros. Aqui eu tenho milímetros. Eu tenho centímetros. Suponhamos que você quer salvar o desenho em centímetros. Tá? Aí o que eu, eu determino a largura. Aqui em W a é largura e em H a altura. Tá? Depois o desenho pronto. Agora ele não tem fundo. Agora é só o desenho. Ó, autorizado. Tá vendo? Então, suponhamos que eu quero que a altura desse meu desenho aqui, ó seja 14, então vou arredondar aqui ele está 3854, vou arredondar para 14, aqui ó, 14 centímetros, coloco 14 ok, vou clicar aqui na altura, ele já aumentou proporcionalmente aumentou 14, né aqui, e aqui eu vou colocar aqui a largura aqui por exemplo, para 18 aí vou arredondar ali para 5, né eu dou um enter, tá vendo o cadeado aqui, alterar a largura e a altura proporcionalmente, né Ó, se eu marcar, a largura e a altura proporcionalmente, eu vou desmarcar, que para mim é mexer individualmente, tá vendo? Eu mexo aqui. Se eu quiser proporcionar, eu marco ali. escadear tá? Então, pronto. Eu determinei que a largura dele será 13. Vamos arredondar isso aqui para. 15. Dá um, dá um enter, tá vendo? Eu coloquei 15 por 18, 498. Pronto? Então, eu determinei a, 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 a altura ali, tá? Pronto, 18,500 e aqui é só 15, né? Ele colocou um ali por conta dele. Então vai ficar assim, tá? 18, vai ter 3,0 depois aqui, centímetro, tá? Então aqui você determina a largura e aqui você determina a altura. Feito isso, agora você pode já estar salvando seu projeto, que ele vai sair com esse mesmo tamanho ali sem erro, tá? Vem aqui em Arquivo. Vamos salvar como? Se você precisar salvar em PNG, você clica na setinha. Vai escolher aqui, ó, Formato. Cairo PNG tá aqui. Você só vai aqui na área de trabalho, vou colocar logo aula, né? 01, só para você saber, coloco o PNG, clico aqui em salvar, tá? Pronto. Agora você quer salvar ele aqui para PDF. Vou em arquivo, vou salvar como. E aqui eu vou clicar aqui na opção, clico na setinha, coloco aqui em cima é PDF, tá? que eu vou colocar logo 01, colocar aula, né? Pronto clica em salvar salvar em PDF aqui tem as configurações de PDF você clica aqui tem essas opções vou escolher a primeira tá e aqui se você tiver fonte você, você coloca aqui embutir fontes mas no nosso caso não tem fonte se o arquivo for para o web você coloca 72 dpi aqui foi impressão você coloca 300 no caso eu vou deixar para impressão vou deixar 300 dpi tá e eu vou clicar, e aqui se tiver se for um cartão de visita você marca sangramento aqui tá vendo mas no caso nosso caso não é cartão de visita então, eu vou clicar somente em OK. Eu vou deixar ele salvar meu PDF. Pronto, ele já salvou. E aqui está o nosso vetor pronto. Criado aí no nosso querido aplicativo aí, tá bom? Ok. Então, é isso aí, pessoal. Agora vamos abrir ele aqui para a gente ver aqui, ó. Tá vendo aqui? Temos a imagem PNG, tá? Vídeo aula 1. Tá aqui, ó. A imagem PNG que nós acabamos de criar tá aqui, né? Ó, OK. E temos a nossa imagem PDF, que vamos procurar o PDF logo, vetor aula, tá aqui ó. Vou abrir, tá? Tá aqui o nosso desenho aqui em PDF. É, como eu fiz uma página, ele tem uma página só. Se você fizesse com várias páginas lá no Qscape, as páginas que você criou lá iam aparecer todas aqui. Então você pode fazer um documento lá no Qscape com, com várias páginas, tá bom? Então é isso aí, eu espero que esse vídeo tenha ajudado você na sua dúvida. Um forte abraço e até a próxima videoaula. Fiquem todos com Deus. Tchau!